E aí pessoal, essa é a aula 4 do curso de R para Iniciantes. Meu nome é Douglas Dutra e nós vamos ver como instalar e carregar pacotes e como importar arquivos para o R. Vamos começar a aula falando dos pacotes, que nada mais são do que conjuntos de funções criadas pelos usuários do R para otimizar alguma funcionalidade. Então, eles servem para resolver problemas mais específicos de uma maneira que te poupa o trabalho de escrever códigos do zero. Então, pacotes eles são muito úteis para a gente. E o que a gente precisa saber sobre eles? Eles precisam ser instalados a partir do Chrome e a principal forma de instalar os pacotes é com a função install packages. Por exemplo, vou instalar aqui o pacote Haven, que serve para importar bancos de dados do SPSS, do SAS e de outros programas estatísticos. A instalação do pacote só precisa ser feita uma vez. Então, vou rodar essa linha de código aqui, vocês vão ver mensagens né, sendo. Printadas aqui no seu console, e no final você vai ver uma mensagenzinha como essa indicando que o pacote foi instalado corretamente, ok? Quando você for instalar algum pacote, o processo pode ser um pouquinho mais demorado, pode abrir várias telinhas de uma barrinha carregando, mas isso ocorre porque, ao pedir para o R instalar um pacote, ele pode instalar também as dependências daquele pacote, ou seja, né, ele está instalando às vezes cinco pacotes de uma vez só. Porque ele tem que instalar as dependências, né? Os códigos que foram utilizados na base do pacote que você está pedindo. É, então, eu também posso utilizar aqui o comando install packages para instalar o pacote openxlsx, que serve para importar dados do Excel, ok? Então, a função install packages é importante para instalar pacotes e isso você só precisa realizar uma vez. Mas, para carregar o pacote, você precisa utilizar a função library, e a função library você precisa chamar ela toda vez que você inicia uma sessão no R. Ou seja, vamos diferenciar aqui: instalar o pacote você só realiza uma vez, mas a função library você precisa chamar toda vez que você inicia uma sessão do R, toda vez que você abre o RStudio. E por causa disso, é comum você encontrar no começo dos scripts. Uma série de comandos libraries que estão carregando os pacotes que vão ser utilizados. Uma outra forma de você carregar pacotes não é? que pode te poupar tempo escrevendo é utilizando a função payload do pacote pacman. O pacote pacman você precisa instalar ele manualmente com a função install packages. Mas o interessante aqui da função payload... É que você pode escrever o nome de vários pacotes dentro da função, não precisa de aspas, e essa função vai carregar os pacotes e, se ele não estiver instalado ainda na sua máquina, ela vai automaticamente instalar esse pacote, tá? Então isso vai te poupar o trabalho de escrever install packages e depois library. Por isso é interessante, né, e pode ser útil para vocês guardar essa funçãozinha aqui, upload, dentro do pacote Pacman, tá? Uma vez que você instala o pacote, é só chamar a função dessa forma: pacman, digita dois pontos duas vezes, payload, e aí você está pronto para carregar e instalar os pacotes simultaneamente. Vamos falar agora da pasta de trabalho, né? ou Working Directory. A pasta de trabalho é o local no computador onde o R vai procurar os arquivos que você quer importar e é onde o R vai tentar salvar qualquer arquivo que você exporte ou que você tem que salvar seja um gráfico, seja uma tabela, tá? ou seja, um banco de dados e essa pasta aqui vai ser selecionada por default como o primeiro local onde o R vai procurar esses arquivos como que eu sei que pasta é essa? qual é a pasta que o R estabeleceu como padrão? eu venho aqui e utilizo essa função get working getWorkingDirectory quando eu rodo essa função ela printa aqui no meu console o caminho para essa pasta. Uma forma alternativa de eu verificar a localização dessa pasta é abrindo esse painel aqui de baixo, vindo na abinha Files, tá? Dou uma atualizada aqui, porque a abinha Files geralmente já está aberta na minha pasta de trabalho. Então ela já está exibindo aqui os arquivos da minha pasta de trabalho. Se não. Eu posso clicar na opção Engrenagem, na opção More, e vir na opção Go to Working Directory. Clico aqui e agora o meu painelzinho Files passa a exibir a minha pasta de trabalho. Aí você pode se perguntar: mas e se eu não quiser utilizar essa pasta padrão aqui? Eu quero estabelecer alguma outra pasta como pasta de trabalho. Então você vai utilizar a função Set Working Directory. Isso daqui é muito útil, muito importante caso você esteja tenha alguma pasta onde você está guardando todos os seus arquivos importantes para aquele projeto. Isso vai tornar acessar esses arquivos muito mais simples. Então agora você basta chamar essa função e colocar dentro dela o caminho para a pasta. O que pode levar você a pensar, opa, mas isso é um novo problema. Eu não quero escrever o caminho inteiro até aquela pasta. Eu nem sei escrever o caminho inteiro. Para solucionar esse problema, você utiliza a função choose directory e que você pode chamar ela dentro da função set working directory, que nem nós temos aqui na linha 43. Quando eu rodo esse comando aqui, o que acontece? A choose directory ela vai abrir uma janelinha para você navegar entre as pastas, então você vai, pode fazer isso utilizando o mouse. A choose.d, a choose directory, abriu então essa janelinha aqui e eu posso utilizá-la. Para navegar entre as pastas que eu tenho no meu computador, selecionar alguma e clicar aqui em selecionar pasta. Pronto, agora eu já alterei minha pasta de trabalho. Uma outra opção, uma outra forma de alterar a pasta de trabalho é clicar nesses três pontinhos que nós temos aqui no, no painel Files que é o botãozinho de ir para a pasta. Faz a mesma coisa que a função chooseDir, abre uma janelinha, você navega por aqui, tá bom? Seleciona uma pasta, vai em Open, que você alterou a pasta que está sendo exibida aqui, e agora você tem que vir na engrenagem, opção More, Set as Working Directory. É o mesmo procedimento, só que agora em vez de você chamar funções aqui no seu script dessa forma, que nem nós temos aqui na linha 43, você utilizou os painéis do próprio RStudio. Tá? Então é só uma forma alternativa de chegar no mesmo objetivo. E tem um ponto importante: o RStudio tem uma pasta de trabalho padrão e ela é estabelecida através das opções globais do RStudio. Para você alterar o local dessa pasta, você tem que vir em Tools, Global Options. E essa segunda opção aqui, ó, Default Working Directory. Você altera essa pasta aqui clicando na opção Browse, tá bom? Essa pasta aqui é a pasta de trabalho que vai ser utilizada toda vez que você abrir o RStudio. Toda vez que você começar o seu trabalho abrindo o um programa do RStudio, pelo menu iniciar, pela barra de tarefas, essa vai ser sua pasta de trabalho. Ela só não é a sua pasta de trabalho quando você ou utiliza um projeto, você usa um projeto do RStudio, ou então quando você abre algum arquivo de um script. Quando você abre um arquivo diretamente e esse arquivo abre o RStudio para você, a pasta de trabalho se torna a pasta daquele arquivo. Quando que isso ocorre? Vamos supor que eu baixei da internet um script né, de exemplo e ele está na minha pasta de downloads. Se eu fui lá na pasta de download e simplesmente abri esse arquivo, né, o meu RStudio estava fechado, eu abri esse arquivo, então esse arquivo vai abrir o RStudio para mim e a pasta de trabalho vai ser a pasta downloads, porque era o local onde aquele arquivo estava salvo. Agora, um aviso relevante para quem é usuário do Windows. Notem que aqui no console, o caminho das pastas aparece uma hora como uma barrinha inclinada para a direita, né, como o divisor aqui do nome das pastas. Ou então duas barrinhas inclinadas para a esquerda. Essas duas formas de dividir os nomes das pastas são aceitas pelo R como caminhos válidos, mas são duas formas de escrever o caminho de uma pasta diferente da maneira padrão do Windows. O Windows utiliza uma barra única aqui inclinada para a esquerda. Se a gente copiar um caminho de pasta conforme está no arquivo do Windows, Conforme está lá no explorador de arquivos, né, na pasta do Windows, você vai encontrar um erro, tá? você vai encontrar uma mensagem de erro. Então, tente sempre utilizar uma função como choose directory para você mudar o caminho da pasta. Dessa forma você evita erros desnecessários. Vamos falar agora da importação de arquivos, beleza, pessoal? Falamos aqui agora já qual é a nossa pasta de trabalho, vamos importar bancos para a nossa seção do R primeiro passo para importar os bancos, né? Vamos carregar os pacotes necessários, que são os pacotes raven e openxlsx para importar arquivos do Excel e do SPSS, que é um programa de um programa estatístico. Na aula nós vamos trabalhar com três exemplos de arquivos. E aqui na descrição da aula você vai encontrar um link para uma pasta onde você pode acessar esses arquivos também e utilizar ele para testar na sua máquina. O primeiro arquivo de exemplo vai ser o arquivo .csv. CSV quer dizer delimitado por vírgulas, que é um, arquivo, um formato muito comum para compartilhamento de dados. É, e esse tipo de arquivo a gente vai importar com uma função nativa do R, que vai ser o read.csv. Um ponto importante aqui é que existem dois tipos diferentes de CSV. O primeiro tipo é delimitado por vírgula e o segundo tipo, o caractere utilizado como delimitação é o ponto e vírgula. Ah, parênteses aqui. Né? Delimitação quer dizer um, que um caractere está sendo utilizado como marcador para separar as colunas de dados dentro do nosso arquivo. Então, né, o arquivo ele tem linhas, né, naturalmente todo arquivo ele começa como um arquivo de texto, só que dentro dessas linhas de texto, cada coluna, ou seja, cada variável vai ser separada por um caractere comum. Pode ser, né, um espaço em branco, um tab, uma vírgula, um ponto e vírgula, muda do, dependendo do tipo de arquivo. No CSV ou é vírgula ou é ponto e vírgula. Então, para importar o banco, né, a gente vai utilizar a função read.csv e a gente precisa passar dentro da função o nome do arquivo, né, entre aspas, isso é importante, com, junto com a extensão aqui do arquivo, né, .csv. E aqui que vem um detalhe, pessoal. Eu só posso passar o nome do arquivo somente se esse arquivo estiver dentro da minha pasta de trabalho, tá? Se é Esse arquivo aqui que eu quero importar estiver em alguma outra pasta do meu computador, eu tenho que escrever o caminho completo até esse arquivo. O que é o caminho completo? Pegar lá desde o hard drive, desde o meu ponto C aqui, ou qualquer que seja o disco que você utiliza, e ir passando por todas as pastas aqui, e ao final, né, eu vou colocar outra barrinha mais o nome do arquivo. Então isso seria um caminho completo. Mas como eu já tenho o arquivo na pasta de trabalho, isso poupa o nosso esforço, eu só tenho que colocar o nome do arquivo, sem esquecer da sua extensão, ponto, né, e o tipo do arquivo, tá? E eu tenho que simplesmente salvar isso dentro de um objeto. Eu vou dar o nome desse objeto banco.csv. Agora olha só, vou rodar essa função aqui. Rodei a função e aqui no meu environment apareceu o objeto Banco é underline CSV, que tem 524 observações, 524 linhas, mas somente uma variável. Por que isso ocorreu? Porque o arquivo CSV que eu importei ele é delimitado por ponto e vírgula, e a função CSV, por padrão, vai tentar utilizar a vírgula como delimitador. Então, ó, eu vou olhar as primeiras linhas do meu arquivo com a função head. E o banco ele foi lido dessa forma aqui, tá? Toda essa linha aqui é vista como uma informação só, somente uma variável, o que é uma leitura errada, tá? Para você importar um banco CSV, certifique-se de qual é a forma de delimitação dele. Para corrigir esse erro, eu só tenho que agora utilizar o argumento sep de separador e colocar entre aspas o ponto e vírgula. eu apago aqui esse símbolo de comentário, porque que agora essa linha aqui ela não vai ser ignorada quando eu, sempre que eu coloco aqui o jogo da velha o hashtag na frente de uma linha tudo que vem depois é comentário ou seja o r não vai ler então eu elimino o jogo da velha aqui rodo a função novamente e vejam que o banco csv agora tem sete variáveis Eu uso a função head essa daqui é uma função que printa somente os as primeiras linhas do banco tá no meu console, para eu ter uma ideia de qual é a organização do banco. E pronto, ó, o arquivo ele foi lido corretamente, a importação ocorreu de maneira ótima. Também existe a função read.csv2, que a função .csv2, o padrão dela já vai ser o ponto e vírgula. Então você não precisaria utilizar esse argumento aqui CEP, tá? É uma forma alternativa de você ler o mesmo banco. Vamos agora para o segundo exemplo, que é importando um, né, um banco do Excel. Eu vou fazer isso com a função read.xlsx, tá? Existem outros pacotes que importam bancos do Excel, como o o readr outros pacotes ali do tidyverse, mas eu gosto de utilizar essa função aqui do pacote openxlsx porque esse pacote também tem funções para você exportar arquivos, não só importar, tá? Então eu acho isso útil também para compartilhar dados. A forma de utilizar a função é bem simples. Escrevo o nome da função e aqui dentro eu só preciso especificar o nome do arquivo e sua, né, sua extensão. Rodo aqui e pronto, criei aqui o banco Excel, sete variáveis também. É sempre o mesmo banco, tá? Ele está só em versões diferentes, só para a gente poder verificar que a leitura dele está sendo feita corretamente. Então são sempre os mesmos bancos. Por fim, vou utilizar de exemplo aqui o SPSS, que é um dos pacotes estatísticos mais utilizados, e nós importamos os seus arquivos com a função Save do pacote Haven. Da mesma forma, eu né, leio aqui o banco, tá? Utilizo a função aqui, ó, rede SPSS. O SPSS tem uma especificidade que ele é um programa que trabalha com labels, que são etiquetas para as variáveis categóricas. Ou seja, nesse programa aqui, uma variável qualitativa ou categórica, ela vai ser armazenada internamente com um valor numérico. Mas, ao ser exibido ali para o usuário, aparece um nome, é, e, que é informação qualitativa. No, é, na hora de importar para o R, a gente tem que decidir se a gente vai querer trabalhar com essa variável como um dado numérico ou dado qualitativo, né, que seria o fator, né, um factor dentro do R. Tá? Então, quando você importa o banco, ele aparece dessa forma aqui, o valor numérico. Mais a sua label como um atributo aqui da variável. A gente tem que escolher ou usar o número ou usar né, o dado qualitativo. E eu vou fazer isso né, pegando esse objeto aqui que eu já importei. Banco SPSS, tá? Né, ele foi criado, tá aqui no meu environment. E eu vou né, utilizar sobre ele ou a função SFactor. Que isso vai transformar essas variáveis em dados qualitativos. Tá, eu vou utilizar então as labels, né, transformando essas variáveis em fatores, factors, ou então eu vou utilizar a função zap labels, se eu quiser utilizar os dados numéricos. No caso aqui eu vou utilizar a função as factor, vai alterar para dado qualitativo. Então agora o meu banco ele fica dessa forma aqui. O sexo ele vai aparecer como feminino, masculino, feminino, masculino e não mais como um dado numérico somente, ok? Então essa é a especificidade de você importar um arquivo de um pacote estatístico mais elaborado que trabalha com né, dados de uma forma um pouquinho mais complexa que o Excel ou o CSV. Então para finalizar nessa aula aqui nós vimos como instalar e carregar pacotes. Como identificar e alterar sua pasta de trabalho e como importar arquivos no formato CSV, formato do Excel e arquivos do SPSS. Se você gostou dessa aula, deixe o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal. Mas caso você queira ter acesso a muito mais conteúdo como esse daqui, considere entrar para a Academy. Lá você vai fazer parte de uma comunidade bem ativa, além de ter suporte para todas as suas dúvidas por meio de e-mails ou supervisões ao vivo. Acesse o link aqui embaixo na descrição para ter mais informações.